boas-vindas a todos vocês no CIMOB GM 2023. A GM, para nós, é um parceiro indispensável. O que ela traz para a gente? Ela traz velocidade no nosso processo, que é uma coisa que a gente não abre mão, e clareza. Tô achando incrível, desde quando eu cheguei aqui a energia da galera foi muito boa. A galera, quando a gente subiu no palco, levantando a mão, todo mundo com vergonha ainda assim, tipo meio acanhado, aí fui se soltando. Aí eu percebi que o pessoal curtia muito sobre rede social, sobre internet. E hoje eu vim aqui falar um pouco para as pessoas os aspectos jurídicos das negociações e da intermediação imobiliária. Por isso, a GM, quando faz um evento desse para quase 500 pessoas desta classe, ela sai na vanguarda, ela sai à frente de todos os outros e ela só tem que ser agradecida por ter uma preocupação e esse zelo com essa clientela toda. Achei um evento sensacional. O pessoal da GM está de parabéns. E a GM deu um pontapé inicial aí que vai trazer grandes coisas para todo mundo. Gostaria primeiro de agradecer a todos que vieram, a todos que participaram. A GM em si, né, há 14 anos no mercado, ela tem sempre o intuito de, claro, viabilizar negócios, né? Na realidade, o CIMOB em 2023, né, ele veio realmente para a gente mostrar a gratidão que a gente tem. Agradeço mais uma vez de coração, agradeço a todos pela participação, de verdade. Tá bom? Muito obrigado. Eu trabalho com a GM em quase 90% dos processos. A importância do evento é incrível, porque conhecimento não ocupa espaço. E é de uma extrema importância estar fazendo parte hoje desse evento com a GM, onde está proporcionando a gente os conhecimentos e as novas tendências daquilo que pode ser feito no mercado imobiliário. E hoje estou aqui prestigiando o evento aqui da GM, que está trazendo todo esse conhecimento para toda a nossa classe de corretores de imóveis. E no último ano a gente fez uma parceria com a GM e realmente mudou todo o resultado. Segurança, agilidade, segurança para os clientes que estão negociando o imóvel, é fantástico. Vem para essa parceria você também. É uma honra para a gente hoje poder estar participando desse evento tão grandioso que está unificando o mercado imobiliário de Santos e trazendo frutos aí maravilhosos para o nosso segmento. A GM, ela tem uma importância enorme no nosso dia a dia, não só como corretor, mas como empresa. E a GM presta um serviço impecável que nos dá a segurança de que na parte de financiamento imobiliário a gente está extremamente seguro. A GM exerce um papel fundamental no nosso meio, porque ela é a ligação entre os bancos e os clientes, né, na questão de aprovação de financiamentos imobiliários. E eles hoje são uma referência não só em Santos, como no estado de São Paulo, eu acredito que em breve também em âmbito nacional. A ideia desse evento surgiu já alguns anos atrás, se iniciou, na verdade, com alguns treinamentos, algumas palestras. Por que não, né, proporcionar um evento maior? E a ideia de idealizar o CIMOB GM surgiu daí, a gente se juntou, criou um nome, né, pensou em pessoas e conseguiu hoje agregar e unir tantos profissionais hoje dentro desse auditório, dessa sala, e foi muito bacana. Hoje eu estou aqui participando desse evento único, fazendo com que os corretores de imóveis e profissionais do mercado imobiliário possam se capacitar, se atualizar, buscando sempre a excelência nas suas profissões. E eu me sinto muito orgulhoso pela iniciativa da CIMOB, que fez um evento como esse de extrema importância para o mercado imobiliário. Precisamos de capacitação e esse evento eu tenho certeza que fará muita diferença para todos que estão presentes aqui.